Rapaziada, só tem cutia nova aqui. Duas cutias novas. Não atira não. Matei só uma lambona, rapaziada. Não deu de fazer o abate não. Isso aí, rapaziada. Cutia nova, vai arrastando. Eles estão querendo beber ali. Bora, cara, bebe não. Não vê nenhuma grande não, rapaziada. Só vê pequeno. É bem novinha essa aí. Cutia nova. Estão aqui com o meu nome ali de baixo. Beleza. Rapaziada, eu tava aqui. Eu vi uns passarinhos voando ali, ó. Rapaziada, era três aracuã, rapaziada. Eu não sabia. Aí elas sentaram bem ali, ó. Eu fui inventar de gravar, rapaziada. Se eu tivesse pegado a espinha, tinha tirado. Eu acho que ela me viu. Aí eu vou pra ali, ó. Aracuã. Caralho, moço. Toma aí, rapaziada. Escutia tão ali de baixo. Escutia nova. Vou passar aqui o vídeo aqui, rapaziada, que eu disse lá pra baixo. E aí, rapaziada. Desci aqui do Mutá. Aquele speak. Mostra aqui, ó. A lambu que eu matei, rapaziada. Rapaziada. Sabia, rapaziada. Lambu nova. E eu pensando que era grande. Não tem nada não, mas essa aqui mesmo assim vai. Só veio cutia nova, rapaziada. Vocês viram aí, né? Rapaziada. Aproveitando aqui, dando um recado aqui pra vocês. Vou deixar na descrição aí o link aí do meu Kawaii. Vocês abaixo, copiando meu código aí. Vocês vão ganhar R$ 22. Eu vou ganhar R$ 22 e vocês vão ganhar R$ 22. Abaixa, vou deixar aqui o link na descrição. Na descrição. Aí vocês abaixam aí usando meu código aí, rapaziada. Aquele speak lá. Entendeu? Peço mesmo vocês aí, ó. Que abaixem aí, rapaziada. Mesmo assim vocês vão ganhar dinheiro. E eu também vou ganhar dinheiro. Entendeu? É isso aí. E só abaixa se quiser, rapaziada. Se vocês quiserem ganhar dinheiro, pode abaixar aí usando meu código aí, tá bom? Vão ganhar R$ 22 cada pessoa. Então, abaixa aí, eu vou deixar aqui na descrição aqui, rapaziada. Corre aí. Tá ligado, né? Que é nóis. Rapaziada, um abraço aí para todos inscritos aí. Graças a Deus aí que estamos indo, né? E quero mandar um forte abraço aí para todos. Parceiro que pediu salve aí. Deixa eu ver nos comentários. Obrigado mesmo. Rapaziada, tem um otário aí que fala ficar falando besteira. Dizendo que aquela na varrida lá. Na varrida lá dos Catu, tá aí o vídeo aí, na varrida. Varrida boa de Catu. E dizendo que não bota fé, não sei o que, que é só rato. Porra. Eu gravei lá, porra, entendeu? O moleque Catu, mano. Né? Tá falando merda aí, entendeu? Então, foda-se que aquele que fala merda. Tem que ter um pra acreditar, rapaz. Acreditar, entendeu? Tem que ter um pra acreditar, pra falar merda. Pô, eu falo. Esse que fala merda aí, ó, pra mim, ó.
Tudo comédia, entendeu? Tudo comédia mesmo, rapaziada. E vamos que vamos, rapaziada. Morou? Aquele speak. Deixa aqui o link na descrição aqui, vocês vão lá, baixa lá Kawaii Candir, rapaziada. E é isso. Falou, rapaziada. Compartilhe, deixe seu like. E é nóis.